Bom dia a todos. Cumprimento os senhores conselheiros, o senhor procurador do Ministério Público de Contas, o senhor procurador-chefe da Fazenda do Estado, o senhor secretário-diretor-geral e a todos que nos assistem via internet. Eu tenho a honra de declarar abertos os trabalhos da primeira sessão do Tribunal Pleno de 2021. A ata da sessão, passada da 36ª sessão ordinária do Tribunal Pleno, ata da sessão de 19 de dezembro, já foi encaminhada previamente a Vossas Excelências. Se não houver objeções, eu vou dá-la por lida e aprovada, colhendo-se as assinaturas posteriormente. Ata aprovada. Passamos aos breves comunicados da Presidência. Em atendimento ao artigo 178 do Regimento Interno, comunico que caberá ao eminente conselheiro Sidney Stenzel Beraldo a relatoria das contas do governador do Estado no exercício de 2021. Eu registro também que estive representando essa Corte de Contas na cerimônia de abertura do ano judiciário. Essa cerimônia foi ocorrida segunda-feira, na modalidade virtual. E hoje, dia 3 de fevereiro, o Tribunal de Justiça Paulista, a maior corte de justiça do país, está completando 147 anos. Eu parabenizo a todos que contribuíram e contribuem na construção dessa história. Eu informo também que o planejamento estratégico do Tribunal de Contas nesse exercício está sob a coordenação do vice-presidente, o eminente conselheiro Dimas Ramalho. Conselheiro Dimas, desejo êxito nessa nova tarefa de suma importância para o permanente desenvolvimento dessa instituição. Eu comunico também que o Tribunal de Contas lançou, na semana, a edição número 147 da revista TCE, que, dentre outros assuntos, destaca o painel de saneamento básico, com um raio-x do setor e um panorama da situação dos 644 municípios paulistas fiscalizados por essa Corte. A publicação já está disponível para leitura no site do Tribunal. Aproveito também para mencionar que em 2021 também estará sob responsabilidade do conselheiro Dimas Ramalho a coordenação da revista do Tribunal, ou seja, está em boas mãos. Também, relacionado ao tema, gostaria de destacar o recém-lançado manual Novo Marco Legal do Saneamento Básico, que visa apresentar aos jurisdicionados uma síntese das alterações relacionadas à prestação dos serviços públicos essenciais, tais como oferta de água potável, universalização da coleta e tratamento de esgotos, preocupação com o meio ambiente, saúde pública e resíduos sólidos. Trata-se de uma importante realização da presidência do conselheiro Edgar, com a essencial participação da fiscalização. Eu solicito ao doutor Sérgio, secretário-diretor-geral, que transmita os parabéns para todos os envolvidos e destaco que, mais uma vez, o Tribunal de Contas exerce um importante papel didático com orientação de alta qualidade aos jurisdicionados. Parabéns, conselheiro Edgar, parabéns, doutor Sérgio, toda a fiscalização. E eu encerro esses breves comunicados informando que o feriado correspondente aos dias de carnaval está suspenso e que, por consequência, ocorrerão normalmente as sessões de câmaras na terça-feira, primeira e segunda câmara, e o Tribunal Pleno na quarta-feira. Eu já solicitei a elaboração de um ato nesse sentido para publicação na imprensa oficial e a comunicação no site do Tribunal de Contas. Esses são os breves comunicados da presidência e a palavra é livre aos senhores conselheiros. Não havendo quem dela queira fazer uso, antes de iniciar os trabalhos do dia, eu indago ao procurador do Ministério Público de Contas, doutor João Paulo Giordano Fontes, se há interesse em vista ou sustentação oral em qualquer um dos processos constantes da pauta do dia.
Bom dia a todos. Inicialmente, senhora presidente, gostaria de parabenizá-la pela eleição e desejar boa sorte nessa nova gestão que se inicia, que certamente vai ser muito exitosa ao lado do Dr. Dins e do Dr. Beraldo. Quanto aos processos, não há interesse no CEPUM, nem na sustentação, nem visto, senhora presidente. Eu agradeço. Nós agradecemos, agradeço pelas palavras. Eu informo também que a sustentação oral, no item 12, também na parte municipal, sob a relatoria do conselheiro Antônio Roque Cittadini, que será feita oportunamente na sequência ordinária da pauta. Começamos então pela sessão estadual. Nos termos da resolução 1 de 2017, exames prévios de edital, eu submeto ao plenário a lista de exame prévio de edital da esfera estadual para conhecimento, referendo e ratificação. Não havendo por parte dos conselheiros nenhuma inclusão de processo nem requerimento de destaque no processo listado, eu vou dá-la por lida e aprovada. Então, a lista de referendo está lida e aprovada na parte estadual. Quanto ao mérito dos exames prévios na parte estadual, há processos do conselheiro Dimas Ramalho, a quem passo a palavra. Senhora Presidente, Cristiano de Castro Moraes, senhores conselheiros, senhores procuradores, senhor diretor-geral, aqueles que nos assistem e nos acompanham, TC 24725, é uma representação contra o ato convocatório da Fundação do ABC, que é o Centro Hospitalar do Sistema Penitenciário, e deseja contratar serviço de limpeza hospitalar. Assessoria técnica, jurídica, esfera TJ, Procuradoria da Fazenda do Estado, Ministério Público de Contas, são unânimes pela procedência parcial das impugnações. Já encaminho o voto e relatório a Vossas Excelências e dou procedência parcial. E determina ao Centro Hospitalar do Sistema Penitenciário, Fundação do ABC, FUABC, e se for relançar o certame, mude o edital de maneira que, primeiro, permita participação de empresas que estejam em recuperação judicial nos termos da súmula 50 desse egrégio tribunal. Dois, inclua previsão dos direitos a microempresas e empresas de pequeno porte. É o voto, presidente. Voto esse que está em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Aprovado. TC 25275, representação contra edital de pregão da Fundação de Apoio à Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, e deseja fornecimento de cartão magnético de alimentação. Assessoria técnica da TJ, Procurador Fazenda do Estado, manifesta-se pela procedência da apresentação. O Ministério Público de Contas, por sua vez, concluiu pela procedência parcial da representação. Já encaminho o voto e relatório a Vossas Excelências. E eu considero parcialmente procedente a representação, determina a fundação de eventual prosseguimento do certame e retifica o edital, informa ajustar a exigência e comprovação de vínculo profissional com o que diz a súmula número 25 do Tribunal de Contas de São Paulo. Recomendo ainda a exclusão de exigência de profissional para o registro do Conselho Nacional, Conselho Regional de Nutrição, no programa de alimentação do trabalhador, diante da incompatibilidade do objeto licitado. Eu voto, presidente. Que está em discussão, em votação, aprovado. Não temos mais exame prévio edital na parte estadual, passamos aos nossos processos. E para relatar o item 1, eu passo a palavra ao nosso conselheiro decano, conselheiro Antônio Roque Cittadini. Bom dia a todos. Item 1 da pauta trata-se de pedido de exclusão de rol de fiscalizado da Fundação Bauruense de Estudos Odontológicos, FUNBO. Aqui foi analisado pela Casa e a Casa aceita a reclassificação como fundação conveniada. E esse também é o meu voto. Indefiro a exclusão e ela se torna uma fundação conveniada. É o meu voto. O voto encontra-se em discussão.
Em votação. Aprovado. Para relatar o item 2, a palavra retorna ao conselheiro Dimas Ramalho. Conselheiro Dimas Ramalho? Vossa Excelência nos escuta? Então, deu uma pequena falha aqui, eu estou retomando para continuar o voto, presidente. Perfeitamente. Passo então agora, presidente, para o item 2, é o recurso ordinário interposto pela Fundação Casa. Diante da decisão da primeira Câmara, que considerou irregulares prestações de conta de repasses públicos à entidade e associação de moradores do bairro Jardim Zaira e cinco vizinhos, em razão de falhas apontadas para fiscalização, e na existência também de valores pendentes de devolução à época da decisão unilateral. Alegou a recorrente que as falhas detectadas foram praticadas pela entidade conveniada, que a conveniada não devolveu o saldo remanescente. E a fundação procedeu a imediata propositura de ação de cobrança, ou ainda que fossem afastadas as responsabilidades da recorrente diante das irregularidades constatadas e das providências que foram tomadas. PFE, pelo provimento parcial, MPC, ele teve vista. SDG observou que, embora o apelo apresentado na situação da casa tenha sido dos processos TC 5517-2611 e 369-12-2611, esses tramitam separadamente na fase recursal. Sendo o primeiro processo mencionado, já houve decisão pelo provimento do apelo. Assim, no mérito, opinou pelo provimento. É relatório. Recursos internos dele conheço, presidente. Em discussão, conhecido. À vista dos elementos autos, entendo que as observações de STJ são precisas, especialmente quanto à aplicação do princípio da segurança jurídica, merecendo acolhimento na totalidade. Dentro do exposto e do que mais consta do voto que a minha Vossas Excelências, meu voto é pelo provimento do recurso para julgar regular, com ressalvas, as prestações de contas relativas aos repasses realizados pela Fundação Casa SP em favor da Associação de Moradores Jardim Zaira, e cinco vizinhos, relativas ao ano de 2010. Eu voto, presidente. Pelo provimento, eu voto que está em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Aprovado. Para relatar os itens 3 a 5, eu passo a palavra ao eminente conselheiro Sidney Beraldo. Senhora presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, senhores procuradores, Ministério Público de Contas, Ministério Público da Fazenda, senhor diretor-geral, demais que nos assiste via internet. Senhora presidente, o item 3 a 5 sobre minha relatoria, atendendo requerimento, eu solicito a retirada de pauta com reinclusão na sessão do dia 17 de fevereiro de 21. Perfeitamente, foi então retirado de pauta os itens 3 a 5. Assim, a palavra é da conselheira Silvia Monteiro para relatar os itens 6 a 10 da pauta. Bom dia. Com alegria que a cumprimento, senhora presidente, conselheira Cristiana de Castro Moraes. Da mesma forma, cumprimento os senhores conselheiros Antônio Roque Cittadini, Renato Martins Costa, Dimas Ramalho, Sidney Beraldo e Valdeni Polizelli. Eu desejo um ano profícuo de trabalho nesta Igreja Casa, senhora presidente. Eu cumprimento também o procurador-geral da Fazenda, doutor Luiz Menezes, o procurador-chefe do Ministério Público de Contas, doutor Tiago Pinheiro Lima, e o secretário-diretor-geral, doutor Sérgio Queira Rosa. E eu cumprimento ainda a todos que nos acompanham nesta sessão. Inicialmente, aqui eu registro que foram enviados previamente aos gabinetes dos senhores conselheiros os relatórios
com os votos de todos os itens aqui por mim relatados. Eu começo pelo item 6, aqui em exame, recurso interposto pela Prefeitura de Juquiá, com decisão que julgou irregular a prestação de contas do exercício de 2011, condenando o município a devolver aproximadamente R$450 mil. Aqui, em síntese, fundamentou o juízo de irregularidade da respeitável decisão a realização de despesas nos meses de maio e junho de 2011, antes da formalização do convênio, que ocorreu apenas em julho do mesmo ano. A TJ e PFE para o provimento e SDG nega provimento. Aqui em preliminar, eu conheço dos recursos. Em discussão, votação, conhecido. No mérito, as razões recursais não merecem acolhimento, porquanto nada inovaram em relação às justificativas já apresentadas e refutadas no julgamento originário. Então, eu acompanho a SDG e voto pelo desprovimento. Voto esse que está em discussão. Votação. Aprovado. Os itens 7 a 10, eu peço licença para relatar em conjunto. Perfeitamente. Em exame, recursos interpostos pelos responsáveis legais da Federação Aquática Paulista contra decisões que julgaram irregulares prestações de conta da entidade do exercício de 2014. As decisões recorridas determinaram a devolução de valores e aplicaram multa. Conforme os relatórios que disponibilizei, pesou sobre a matéria a falta de confiabilidade da documentação apresentada. Cito como exemplo a presença de nomes de atletas em duplicidade e as falhas inúmeras e graves em pesquisa de preços. Também há despesas que foram consideradas injustificadas. PFE e MPC opinaram pelo desprovimento. Em preliminar, eu conheço dos recursos. Em discussão, votação, o plenário também conhece. No mérito, eu vou com a instrução e nego-lhes provimento. O voto está em discussão. Votação, aprovado. Assim, nós encerramos a nossa pauta estadual. Eu agradeço a presença e participação do Dr. Luiz Menezes Neto, procurador-chefe da Fazenda do Estado. Bom dia, doutor Luiz. Bom dia a todos. Obrigado. Passamos, então, à nossa pauta, a parte municipal. Começaremos pelos exames prévios de edital. Também, nos termos da Resolução 1 de 2017, eu submeto a esse plenário a lista de exames prévios de editais da esfera municipal para referendo, conhecimento, suspensão e ratificação. A palavra é livre aos senhores conselheiros. Não havendo por parte dos conselheiros nenhuma inclusão de processos, nem requerimento de destaque de qualquer dos processos listados, eu vou dá-la por lida e aprovada. Em discussão, votação, aprovada a lista. Passamos para o julgamento de mérito dos exames prévios de edital, com a palavra o conselheiro decano, conselheiro Antônio Roque Cittadini. Muito bom dia a todos. Eu creio que eu não falei ainda, mas... Ah, não, já falei na sessão estadual. Muito bom. Vamos aí, então, a nossa exame prévio municipal. Eu tenho dois. Primeiro é de Votuporanga e é aquisição de pneu. O ano muda, mas o problema continua. Aquisição de pneu. E o pior é que, como tudo cai para mim, aquisição de pneu, eu vou continuar com muitos de aquisição de pneu. Eu acompanho na forma do voto que encaminhei pela procedência da representação. Voto esse que está em discussão. Votação. Aprovado. O seguinte é, na verdade, um agravo interposto pela Sabesp, porque aqui é uma concessão de socorro, da Prefeitura Municipal de Socorro. Eu encaminhei relatório em voto, em preliminar eu conheço, senhora presidente. O plenário também conhece. E no mérito, eu acompanho a TJ, MPC e SDG pelo não provimento do presente agravo. Voto está em discussão. Votação. Aprovado. Com a palavra agora o conselheiro Renato Martins Costa.
Muito obrigado, senhora presidente. Cumprimento Vossa Excelência, presidência da casa e da sessão número 1 do nosso ano, aos eminentes conselheiros, ao eminente procurador do MPC, doutor João Paulo, e a todos aqueles que nos honram com o acompanhamento das nossas sessões. Inicio com o relato conjunto dos TCs 24766, 24963, 25063, 25064 e 25065. São representações contra o edital de concorrência 5/2020 da Prefeitura de Indaiatuba, que objetiva contratar coleta manual, mecanizada, transporte, operação e destinação final em aterro sanitário dos resíduos daquele município, bem como os serviços que lhe sejam correlatos. Encaminhei a íntegra de relatório e voto a Vossas Excelências e concluo com a instrução pela procedência parcial das representações, determinando-se a Prefeitura de Indaiatuba que reveja a redação do edital a fim de revisar o conteúdo do correspondente objeto de modo a limitar a disputa aos serviços atinentes à limpeza urbana e manejo de resíduos sólidos na conformidade do quanto aqui exposto, excluindo do processo ou nele estabelecendo lotes autônomos de disputa as atividades relacionadas à manutenção de equipamentos imobiliários instalados em parques e praças, assim como a manutenção e conservação de cemitérios, serviços de operação e monitoramento de aterro de inertes, como também de implantação de containers subterrâneos e serviços oriundos da construção civil, alterando em igual medida as exigências e requisitos incidentes na fase de habilitação. Reavaliar a conveniência e oportunidade de se manter a vedação à participação consorciada. Conferir clareza às hipóteses de subcontratação, permitindo-se, mais ainda, a terceirização das atividades de menor relevância ou meramente instrumentais. Suprimir a vedação ao acesso de empresas distintas que guardem relação de parentesco entre os sócios ou que possuam sócios comuns. Reavaliar a capacidade técnico-profissional e operacional, fixando parcelas de efetiva relevância técnica e econômica. Aprimorar a regra de qualificação operacional de licitantes, retirando referências específicas. Suprimir a exigência de atestados registrados no CREA relativamente a atividades não sujeitas à fiscalização de tal entidade. Agregar ao termo de referência disposições técnicas para o dimensionamento dos serviços de instalação de containers subterrâneos e ecopontos, tendo em vista a orientação operacional dessas atividades e a viabilização de formulação de propostas idôneas. Eliminar a exigência de assinatura de profissional técnico devidamente habilitado no CREA dentre os requisitos de habilitação. Retificar a redação da cláusula 5.1.14, de modo que as exigências mínimas de instalações, máquinas, equipamentos e pessoal técnico fiquem restritas na fase de habilitação apenas à declaração formal de disponibilidade. E suprimir, nas definições do edital, referência a enunciado sumular já revogado por este tribunal. Eu voto, senhora presidente. Voto esse que está em discussão. Em votação. Aprovado. TCs 25436 e 25572. Representações contra o edital de concorrência 6/2020 da Prefeitura da Bertioga, que objetiva a prestação de serviço público de operação de estacionamento rotativo de veículos. Acolho a unanimidade da instrução, voto pela procedência das representações, determinando a Prefeitura que reformule o conjunto de especificações obrigatórias do objeto e da prova de conceito, caso mantida, em atendimento ao parágrafo 5º do artigo 7º da Lei 8666, sem prejuízo de que deveres contratuais não coincidam com qualquer outro ajuste celebrado, segregando-se necessariamente parcelas da obrigação que, sob o ponto de vista técnico, devam figurar em licitação ou lote próprios ou ainda em subcontratação expressamente autorizada no instrumento. É como voto. Voto esse que está em discussão. Em votação. Aprovado. Também em conjunto, TCs 25537 e 25550. São representações contra o edital de pregão presencial 620 da Câmara Municipal de Hortolândia,
e objetiva a contratação de empresa especializada em tecnologia da informação para a cessão de direito de uso, locação de software de sistemas de gestão. Meu voto ratifica a liminar de plano deferida, julgando procedente a representação subscrita por Nadilson de Souza Júnior e parcialmente procedente a de Gessé Almeida, determinando a Câmara Municipal de Hortolândia que se digne retificar o edital do pregão na seguinte conformidade: estenda as possibilidades de apresentação de questionamentos e interposição de recursos aos meios virtuais de comunicação idôneos e disponíveis às licitantes. Inclua a possibilidade de regularização de eventual vício na comprovação da regularidade trabalhista da licitante. E no termo de referência, reavalie o conteúdo dos itens migração de dados, implantação, capacitação e treinamento, manutenção e suporte, declarações de conformidade e demonstração do sistema nas exatas formas estabelecidas no voto. Voto encontra-se em discussão. Votação aprovado. O último processo nesta fase é o TC 25999, representação contra o edital do pregão eletrônico 476/2020 da Prefeitura de Ribeirão Preto. Tem por objeto tomar serviços de coleta, transporte, triagem e processamento de resíduos sólidos da construção civil. Também aqui fico com a instrução e voto pela procedência parcial do pedido, determinando que a Prefeitura de Ribeirão Preto suprima a especificação do implemento da máquina retroescavadeira do regramento de qualificação operacional, em cumprimento ao disposto no enunciado número 30 da súmula de jurisprudência desta parte. É o voto, senhora presidente. Está em discussão, em votação, aprovado. Assim, a palavra retorna para o conselheiro Dimas Ramalho. Senhora presidente, é uma representação contra o edital de pregão da Prefeitura de Caieiras, que deseja contratar serviços de implantação de multifanilitário, fornecimento de sistema de informação geográfica e também atualização da base digital cartográfica do município. Assessoria Tec Engenharia, GPTJ, Ministério de Contas, manifestam-se pela procedência parcial da representação do tendo em vista o vício de origem. Conforme relatório e voto disponibilizado, Vossa Excelência, dou procedência parcial à representação e, diante da existência de vício de origem insanável, configurado a partir da escolha inadequada da modalidade pregão, determina a Prefeitura de Caieiras que promova a anulação do pregão 7/3/2020 e o respectivo edital. Caso a Prefeitura decida prosseguir, deverá, primeiro, demitir a participação de empresas reunidas em consórcio ou subcontratação de parte do objeto. Se mantida a configuração do objeto com multiplicidade de serviços previstos, e dois, estabelecer um critério objetivo para que possa avaliar funcionalidades essenciais a serem demonstradas na prova de conceito. Também deve compatibilizar as cláusulas que definem o prazo de realização de prova de conceito. Esse é o voto, presidente. Pela anulação da licitação de pregão lançada pela Prefeitura Municipal de Caieiras, é o voto que está em discussão, em votação, aprovado. Agora, TCs 25446, 25494 e 25533 em conjunto, presidente. Perfeitamente. Representações contra edital de concorrência do Departamento de Esgoto e Água, de Água e Esgoto da Americana, que deseja contratar serviços de manutenção em redes e ligações de água e esgoto. Também execução de ligações de água e esgoto, mudanças de cavalete, substituição de redes de água e serviços correlatos. Unidade de Engenharia, Economia e Assessoria Técnica, GPTJ, Ministério de Contas, manifestados pela procedência parcial das insurgências. Conforme relatório e voto, que já encaminha a Vossa Excelência, do procedência da representação proposta por Sociedade Civil de Saneamento Limitada e procedência parcial
as intentadas por FPF, Construção e Serviço Limitada, José Bianco, e determina ao Departamento de Água e Esgoto Americana que eventual relançamento do certame mude o edital para que, primeiro, ajuste a extensão do efeito de sanções de impedimento e suspensão de licitar e contratar com a administração aos termos da súmula 51 desse egrégio tribunal, de modo apenas a rejeitar a participação de empresas penalizadas com a sanção prevista no artigo 87.3 da Lei 8666/93 e no artigo 7º da Lei 10.320/2002 por entidades integrantes da esfera municipal. 2. Suprima a expressão estadual da cláusula 3.111. 3. Exclua a exigência de firma reconhecida às procurações apresentadas para fins de credenciamento. 4. Permita a autenticação de documentos pela Comissão Permanente de Licitações na própria sessão pública da abertura dos envelopes. 5. Exclua detalhamentos quanto ao tipo de material e diâmetro mínimo de tubulação nas requisições de demonstração de qualificação técnica, operacional e profissional. 6. Requisite prova de reclamação da empresa licitante e ao próprio objeto licitado. 7. Exclua a exigência de declaração de que a licitante não se enquadra na vedação decorrente das disposições da Lei Estadual 10.218/99. E 8. Incorpore ao ato provocatório disposição que discipline o critério de atualização financeira dos valores a serem pagos desde a data final do período de implemento de cada parcela até a data do efetivo pagamento. O voto encontra-se em discussão. Em votação. Aprovado. PC 24.224. É um pedido de reconsideração interposto pela Prefeitura de Sorocaba contra a decisão da Igreja Câmara do Tribunal Pleno, que julgou parcialmente procedentes representações contra o edital de concorrência destinada a contratação de empresa para execução de serviço de coleta de resíduos sólidos domiciliários e comerciais do município. Embora aperfeiçoados os pressupostos formais da necessidade do recurso quanto ao aspecto de legitimidade e interesse de agir, o apelo é intempestivo. Portanto, conforme o relatório e voto que é minha Vossa Excelência, voto pelo não conhecimento do recurso. Eu voto. O relator não conhece do pedido de reconsideração, o voto está em discussão. Em votação, aprovado. Com a palavra, o conselheiro Sidney Beraldo. Senhora Presidente e conselheiros, trago para julgamento o TC 23.91.2/2020, que trata do edital de pregão eletrônico 220, formulado pela Prefeitura Municipal de Santana do Parnaíba, visando a contratação de solução de hiperconvergência para integração à infraestrutura existente no ambiente do data center da Secretaria Municipal de Tecnologia da Informação. Conforme relatório e voto previamente encaminhados, considero, com os órgãos técnicos e o Ministério Público de Contas, parcialmente procedentes as impugnações, determinando que a administração adote as medidas corretivas pertinentes constantes no corpo do voto. O voto encontra-se em discussão. Em votação, aprovado. Para julgamento, TC 24.542.20, que trata de edital reratificado em 303 do pregão 6720, formulado pela Prefeitura Municipal de Ribeirão Pires, visando a contratação de empresa especializada para a execução de serviço de gerenciamento e manutenção preventiva e corretiva no Parque de Iluminação do município. Conforme relatório e voto também previamente encaminhados, considero com a instrução parcialmente procedentes as impugnações, determinando que a administração adote as medidas corretivas pertinentes constantes no corpo do voto. Voto esse que encontra-se em discussão. Em votação, aprovado. Para julgamento TCs 25.448, 25.455/20, que tratam de edital tomada de preço 0720, formulado pela Prefeitura Municipal de Biritiba Mirim,
visando a prestação de serviços de coleta, transporte e destinação, disposição de resíduos sólidos domiciliares. Convém destacar que o ato convocatório analisado no processo TC 13-099-989-19, ainda que não tenha tratado propriamente de versão anterior do edital em apreço, como suscitou o SDG, abordou o procedimento com o mesmo escopo, divergindo, por exemplo, quanto à modalidade licitatória eleita, aos requisitos de habilitação e a algumas alterações no quantitativo das equipes e maquinários solicitados. Não obstante, a inafastável o exame do atendimento às determinações contidas por esse tribunal pleno naqueles autos. Noto que a administração, de forma geral, corrigiu as falhas apontadas, remanescendo aquelas relacionadas à ausência da planilha de custos e de informações suficientes à elaboração do plano de trabalho. Assim, conforme relatório e voto previamente encaminhados, considero com a instrução parcialmente procedentes as impugnações, determinando que a administração, sem prejuízo das recomendações propostas, adote as medidas corretivas pertinentes constantes no corpo do voto. Proponho ainda a aplicação de pena de multa ao responsável, nos termos do artigo 104, parágrafo 1º da Lei Complementar Estadual 709/93, por descumprimento de decisão deste tribunal, fixando-a no equivalente pecuniário de 160 UFESPs. É como voto. O voto encontra-se em discussão. Em votação, aprovado. Para julgamento TC 25.757-20, que trata do edital do pregão 20-2020, formulado pelo Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Cruzeiro, visando a contratação de empresa especializada para coleta e transporte de resíduos sólidos domésticos e comerciais, coleta seletiva até o local de destinação final e varrição mecanizada no município. Conforme também relatório e voto previamente encaminhados, considero com a instrução parcialmente procedentes as questões analisadas nos autos, determinando que a administração adote as medidas corretivas pertinentes para dar cumprimento à lei, sem prejuízo das recomendações propostas, especialmente em elaborar novo orçamento estimativo detalhado em seus custos unitários para cada um dos serviços licitados e segregar as exigências de habilitação técnico-operacional e técnico-profissional em itens próprios, amoldando-os ao teor das súmulas 23 e 24 desta Corte. É como voto. O voto encontra-se em discussão. Em votação, aprovado. Para julgamento TC 26.233.20, que trata do edital de concorrência 15.20, formulado pela Prefeitura Municipal de Ribeirão Preto, visando a contratação de empresa especializada para a implantação do sistema inteligente de transportes. Conforme relatório e voto previamente encaminhados, considero com a instrução parcialmente procedentes as questões analisadas nos autos, determinando que a administração adote as medidas corretivas pertinentes para dar cumprimento à lei, especialmente para excluir a requisição de fornecimento de equipamentos dentre os requisitos da aptidão profissional e passar a aceitar a oferta de softwares similares ao pretendido, indicando as características mínimas que atenderão ao almejado na contratação. É como voto. Voto encontra-se em discussão. Em votação, aprovado. Também para julgamento, o processo TC 20.113, que trata de agravo formulado pela Amplitec Gestão Ambiental Limitada contra despacho que indeferiu liminarmente o pedido de paralisação do pregão presencial 3.20, promovido pelo Consórcio Intermunicipal de Saneamento Básico da Região do Circuito das Águas, para a contratação
de empresa especializada para a prestação de serviços de coleta, transporte, tratamento e destinação final ambientalmente correta de resíduos de serviços de saúde dos grupos A, B e E. Relatório e voto também já encaminhados em preliminar. Recursos em termos dele conheço. Em discussão, votação, conhecido. No mérito, antes de destacar que as razões recursais apresentadas não têm condão de alterar a decisão combatida. O indeferimento decorreu da constatação de que o certame se destinava apenas aos resíduos de saúde, em que a possibilidade de subcontratação do tratamento daqueles pertencentes ao grupo B, que requer procedimento bem específico, e a destinação final de todos os resíduos garantiriam a competição. Trouxim, conforme bem ressaltado pelo Ministério Público de Contas, o edital apenas recomenda as espécies de tratamento a serem adotadas, ficando a cargo da vencedora, respeitada a regulamentação competente, utilizar aquele que lhe seja mais conveniente. Assim, meu voto vai pelo não provimento do agravo. Voto encontra-se em discussão. Votação. Aprovado. Com a palavra agora, a conselheira Silvia Monteiro. Senhora presidente, senhores conselheiros, o item 1 aqui em exame, representações intentadas contra o edital da concorrência número 10 de 2020 da Prefeitura de Mogi das Cruzes, cujo objeto é a outorga de parceria público-privada na modalidade concessão administrativa para prestação de serviços de limpeza pública e manejo de resíduos sólidos. A TJ e MPC entendem que somente parte das impugnações procede. Relatório e voto foram previamente disponibilizados a vossas excelências. Passo ao voto. Filiando-me à TJ e MPC, eu voto pela improcedência da representação de Proactiva Meio Ambiente Brasil Limitada e pela procedência parcial da representação de União dos Vereadores de São Paulo e Associação de Desenvolvimento dos Municípios de São Paulo, com determinação à Prefeitura Municipal de Mogi das Cruzes para que faça constar dos autos do procedimento licitatório a previsão sobre a estimativa de obrigações desta PPP, que consta da Lei de Orçamento Anual e da Lei de Diretrizes Orçamentária em vigência quando da contratação, franqueando aos interessados meios para a consulta. E recomendo ainda que conste dos autos do procedimento licitatório a situação atual da documentação para a remediação do lixão de Volta Fria, franqueando-se igualmente meios para a consulta. Deverá ser publicado o novo texto do edital e reaberto o prazo legal para oferecimento das propostas, cessando-se os efeitos da medida cautelar de suspensão do edital. É como voto. Voto esse que se encontra em discussão. Votação. Aprovado. O item 2, em apreço, representação contra edital intentada por Worldcom Comercial Limitada contra a tomada de preço número 19 de 2020, elaborada pela Prefeitura de Atibaia para serviço de modernização de 1.200 pontos de iluminação pública. O questionamento se refere ao fato do edital exigir para fins habilitatórios a apresentação dos certificados dos custos de NR10 e NR35 nos atestados de capacidade técnica. A origem trouxe suas justificativas e a reapresentação foi considerada procedente pela TJ, MPC e SDG. Em preliminar, eu peço referendo da decisão singular que suspendeu o certame. Em discussão, votação, referendado. No mérito, a matéria não é nova no âmbito desta corte, havendo posicionamento no sentido de que a exigência reclamada extrapola o que dispõe o artigo 27 a 31 da Lei de Licitações. Assim, meu voto é pela procedência da representação. Em discussão, votação, aprovado. O item 3 trata-se de representação promovida pela empresa Duas Retas Empreendimentos Imobiliários Limitada contra os termos do edital da concorrência pública número 5 de 2020, deflagrada pela Prefeitura de Peruíbe,
tendo por objeto a concessão de serviços de administração e retenção, remoção, apreensão, guarda e depósito de veículos automotores nos termos definidos no ato convocatório. Aqui, em preliminar, eu peço referendo à decisão monocrática que recebeu a matéria na via processual do exame prévio digital. Referendado. No mérito, conforme já adiantei a vossas excelências, o voto é pela procedência parcial da representação, devendo a Prefeitura de Peruíbe a rever o estudo econômico-financeiro em todas as suas vertentes nos moldes propostos pela assessoria da TJ. B, retificar a fórmula do índice de liquidez geral. C, extrair a exigência relativa ao registro em órgão profissional. D, reformular os itens editalícios relativos ao início da execução dos serviços, observando o prazo mais dilatado como forma de não caracterizar a propriedade prévia. E letra E, compatibilizar os itens 9.6.1 e 4.2.4 do anexo 7, de forma a estabelecer claramente que os pagamentos serão efetuados ao poder concedente com posterior repasse ao concessionário. E à margem deste voto, eu deixo expressa recomendação para que altere a base de cálculo pertinente à garantia para licitar patrimônio líquido mínimo a fim de estabelecê-la como valor dos investimentos previstos e não o valor estimado do objeto, bem como reavalie a pertinência da dotação orçamentária, especificando, se for o caso, a que se destina. É o voto, presidente. Que está em discussão. Em votação. Aprovado. Peço permissão para retar em conjunto os itens 4 e 5. Perfeitamente, pode relatar. São agravos interpostos em face de despachos proferidos no âmbito de representações contra a nova versão do edital da concorrência número 1 de 2020 da Prefeitura de Mairiporã, cujo objeto é a concessão do serviço público de transporte coletivo urbano de passageiros. Ricardo Duarte Aliaga agrava despacho que determinou o arquivamento da sua representação sem apreciação de mérito. E IPK Engenharia Limitada, EPP, agrava despacho que recebeu o seu pleito como representação de rito ordinário nos termos do artigo 214 do Regimento Interno deste Tribunal. Aqui, MPC manifestou-se pelo conhecimento e não provimento. Relatório e voto previamente disponibilizados a vossas excelências. Em preliminar, eu conheço dos agravos. Esse plenário também conhece. No mérito, filio-me ao MPC e voto pelo não provimento. O voto está em discussão. Em votação. Aprovado. Com a palavra agora o conselheiro Valdenir Antônio Polizelli. O som, conselheiro. Senhora Presidente, que a saúde, desejo todo sucesso à frente da presidência dessa Igreja Corte. Tenho certeza que estaremos sempre em pé à ordem. Senhores conselheiros, senhor procurador do Ministério Público de Contas, senhor secretário-diretor-geral, demais que nos assistem. Vai para julgamento, DC 25.683.989.20, representação formulada pela empresa Vestisu Indústria e Comércio Eireli, quanto ao edital do pregão presencial promovido pela Prefeitura de Mundo das Artes, tendo por objeto registro de preço para aquisição de mochilas escolares. A representante insurge-se contra a especificação do objeto colocado em disputa, pois a seu ver é dotado de características incomuns, não usuais de mercado, relacionadas ao atendimento de requisitos meramente estéticos, que já tem viabilizado são a licitação da modalidade de pregão. Censura ainda exigências de laudos em laboratório utilizado por Anmetro, dando é impossível o cumprimento da obrigação no prazo de 10 dias, só para a finalização dos testes, quando necessário pelo menos 12 dias. Assessoria Técnica Jurídica, Ministério Público de Contas, SDG, pela procedência da representação. Passo o voto. Ausência de justificativas técnicas plausíveis e de comprovação de que as especificações requeridas foram precedidas por avaliação de disponibilidade ampla quanto oferta, sinaliza um potencial prejuízo à competitividade do certame e à economicidade da futura contratação. Ademais, embora o edital não faça menção expressa, oportuno consignar que a exigência de produtos de fabricação nacional não se coaduna com
conteúdo da deliberação do TCA 11.611-2610 e da súmula de CESP número 36. Toma-se ainda exiguidade do prazo para a apresentação de amostras e obtenção da documentação técnica pertinente, conforme, aliás, reconhecido pela própria municipalidade, que aceitou aprazar respectivo termo de 10 dias para 14 dias. Diante do exposto, voto pela procedência da representação, determinando a Prefeitura de Angra das Artes que proceda o ajuste no edital presencial no 53/2020, sobretudo, reveja o detalhamento do objeto, em particular, o tecido de confecção das mochilas, baseando-se em critérios que, a um só tempo, satisfaçam suas reais necessidades e ampliem o universo de competidores, e efetivo compromisso de ajustar o prazo para a apresentação das propostas com vistas a facilitar a adesão daqueles que ainda não disponham dos requisitados da certificação. O voto encontra-se em discussão. Em votação. Aprovado. Assim, nós encerramos a nossa pauta da parte dos exames prévios de edital e passamos aos outros processos da sessão municipal. Para relatar os itens 11 a 28, a palavra do conselheiro decano, conselheiro Antônio Roque Cittadini. Relato o item 11 da pauta. Trata-se de embargos interpostos por Ronaldo Castro, acórdão da Câmara Municipal de Santo André, o embargante, em síntese, alega que é obscuro, omissa. Os embargos foram manifestou o SDG pela rejeição, eu em preliminar conheço. Conhecido. No mérito, eu rejeito. Não há nada de dúvida, contradição ou omissão. O voto está em discussão. Em votação. Aprovado. Conselheiro, eu relembro agora que no item 12, a pedido de sustentação oral, eu convido o doutor Rogério da Silveira Lima, representando o senhor Marco Antônio da Fonseca, o ex-prefeito do município de Bitinga. Doutor Rogério, o senhor está presente? Sim, excelência. Seja bem-vindo à nossa primeira sessão do ano de 2021. Muito obrigado. Eu passarei a palavra ao conselheiro relator, depois para retornar a palavra à vossa excelência. Conselheiro Antônio Roque Cittadini. Cumprimento, eminente advogado. A questão aqui é de Bitinga, é a contratação de aquisição de uniformes escolares, onde a decisão originária apontou a ocorrência de várias irregularidades da aglutinação imprópria de objeto e as questões próprias. Ilegal também a regularidade fiscal e também a questão da publicação no jornal de grande circulação. É este o relatório, eu já encaminhei relatório, aliás, encaminhei relatório e voto a todos os conselheiros. Eu ouço o eminente advogado, nós ouvimos o eminente advogado. Bom dia a todos, senhora presidente. Desejo muito sucesso nessa condução desta Corte de Contas ao ano de 2021 e aos demais conselheiros. Bom dia. Estamos aqui tratando do TC 7992-0-2610, que é uma representação da empresa Indústria de Equipamentos de Segurança MEC Limitada, em razão da abertura do pregão presencial Sistema Regido de Preço 17-2010, que visava aquisição futura e parcelada de uniformes escolares para alunos de 0 a 14 anos, ou seja, alunos integrantes do ensino infantil e fundamental do município. E a empresa, não satisfeita com o edital, apresentou a presente representação, na qual eu vou fazer um breve comentário aqui antes de adentrar ao mérito da questão, em relação à representação em si e o deslinde da representação em seu início. A representação, ela houve um despacho no dia 18/2, na qual no despacho o eminente conselheiro Edgar Bittencourt Carvalho assim decide:
em que pese as alegações formuladas a respeito do desmembramento do objeto em peças de vestuários que compõem cada kit de uniforme escolar, o exame deste feito está a revelar que ainda não há elementos claros a respeito de algum desvio no exercício do poder discricionário do administrador, da definição do objeto pretendido, de maneira que a avaliação deste caso ainda está a demandar análise adicional que extrapola este rito de cognição sumária, em que se aprecia o pedido de liminar de suspensão do procedimento licitatório. Diante do exposto, indefiro o requerimento de medida liminar de paralisação do procedimento licitatório. O que eu quero com isso, excelência? Dizer que o procedimento licitatório, quando da representação, ele não foi suspenso para nova análise ou correção do edital. Então, o município foi instado a se manifestar em 5 dias, assim o fez no item, nas folhas 78 e 83 dos autos, e foi somente instado a se manifestar em novo despacho em 22 de nove de 2010, ou seja, 7 meses após a sua manifestação. O que eu quero dizer com isso? No momento da licitação, o tribunal também, através do conselheiro doutor Eduardo, também entendeu que não era motivo para a paralisação do processo naquele momento. E assim o município, não em razão disso, mas também em virtude desta decisão, continuou com o processo da forma que estava. Porque o prefeito foi eleito para a gestão de 2009 a 2012, estava no início do seu segundo ano de mandato. Certamente o prefeito é o responsável pelo processo licitatório, no entanto, todo mundo sabe que não é ele que formulou, não é ele que fez o edital de licitação, ele apenas conferiu e assinou. O prefeito, ele não era, e também não é até hoje, expert em licitação, entende licitação a grosso modo, no macro, mas nas suas entrelinhas, dificilmente algum gestor público vai ter esse conhecimento nas entrelinhas, em razão de aglutinação ou não no edital. Então, passamos adiante, gostaria que fosse analisado também esse contexto do procedimento que foi realizado e da avaliação preliminar do tribunal, quando da representação. A representação ela foi julgada procedente, tendo como base 3 itens específicos, a saber, 1, critério de julgamento pelo menor preço global, agrupamento dos itens. Entendo, excelência, que não houve aglutinação, isso foi feito para melhor atendimento à finalidade pública da aquisição. Por quê? Porque fazendo de outra forma, poderia ocorrer o quê? Entrega em diferentes datas, o município teria que fazer o agrupamento de todos os itens formando um kit e não havia pessoas disponíveis para a realização desse serviço, porque eram quase 5 mil kits, então não tem pessoal disponível, não tinha pessoal disponível em 2010 para fazer esse serviço, acredito que nem hoje tem também. Então, só facilitou e foi em busca do interesse público, o quê? Que os itens fossem entregues já nos kits, já definido para serem entregues para cada criança de acordo com a especificação de idade e tamanho, e de sexo também. Então, a aglutinação não trouxe qualquer prejuízo à licitação, tendo em vista que o preço inicial, mesmo tendo duas empresas apenas participadas, o preço inicial previsto, uma empresa era R$ 800 mil reais e a outra R$ 787.500. O preço foi fechado em R$ 958.950, ou seja, 4% abaixo do valor da empresa vencedora. E 5%, mais de 5% em relação à segunda empresa que não foi a vencedora. Então, houve disputa, houve lances no pregão, e considerando que se tratava de registro de preço, ou seja, a aquisição não era de sua totalidade, era somente o registro para 12 meses. Tanto que o município adquiriu ao longo do exercício somente 546 mil, ou seja, 210 mil abaixo do valor registrado. Isso, entendo também que, em vista disso, o município, ele, como ele é a capital nacional do bordado, como todo mundo conhece Bitinga, tinha um diferencial nos seus kits, o quê? Era bordado o brasão da cidade, na calça de moletom, no short, sai e também nas bermudas, ou seja, é diferente de outras cidades, porque como que Ibitinga, sendo a capital nacional do bordado,
colocaria, não teria um diferencial no seu uniforme municipal. Quer dizer, a propaganda do no seu uniforme. Porque o município depende muito do comercial. Todo mundo conhece, então não teria lógica o município fazer. Talvez isso também possa, por conta de falar da questão do preço, o preço ser um pouquinho diferente, mas isso não destoou do valor de mercado. Outro item que ficou também foi por conta da rejeição ou da procedência da exigência de regularidade fiscal referente a imobiliários. Realmente, excelência, devo concordar que não tinha pertinência com o objeto, deveria ter sido pedido só a exigência de regularidade de tributos. No entanto, isso não trouxe nenhum prejuízo e reforçou o prefeito, ele também não tinha o conhecimento necessário. Se ele pegar hoje e ler um edital, consiga entrar nesses detalhes e conhecer profundamente os requisitos licitatórios. Então, quem fez o edital tinha muito mais conhecimento, e talvez o edital ele já vinha de épocas atrás constando desta forma. Então, todo mundo vai usando os modelos e vão fazendo os editais, e não sendo diferente neste item, que também não houve prejuízo algum ao processo licitatório, por conta até dos valores que foram adquiridos. São também, só citar aqui aos valores que eu não tinha feito, Itápolis, que é uma cidade aqui vizinha de Ibitinga, ela realizou um registro de preço da mesma natureza em 2011. O kit parecido, mesmo que não igual, mas parecido, foi adquirido por R$ 193 cada kit, ou seja, 27,2 acima do valor do que foi adquirido em 2010. Então, se nós colocarmos a inflação, ainda fica acima de 20% da comparação. Até porque usaram como comparação a cidade de Bauru. Bauru, que é até próximo aqui, mas Bauru tem 350 mil habitantes, quase 30 mil alunos. Não dá para comparar a aquisição de um item com o volume das aquisições. Passando para o último item, que seria a publicidade. A publicidade, entendo que o município não infringiu o artigo 4º, parágrafo 1º da Lei 10.520, mesmo tendo inicialmente sido estipulado na bagatela de próximo de 800 mil, a aquisição final foi 546. O município fez a publicação no Diário Oficial do Estado, fez a publicação no Diário do Município, colocou no atro do Paço Municipal, cumprindo dessa forma o que estipula a Lei 10.520 e também a 8.666. Participação de duas empresas, com aquisição de valores abaixo dos valores previstos, quase 5%, mais de 5%. Então, excelência, eu entendo que não houve qualquer prejuízo ao processo licitatório, a representação deve ser julgada improcedente por conta disto. E aí passamos à clemência agora. O prefeito foi multado, o ex-prefeito, em 500 UFESP, que hoje remonta a quase 15 mil reais. Quando foi da sentença, em 2014, 10 mil reais. Entendo ser um valor extremamente alto, que fica possivelmente impossibilitado de pagar. Como que ele vai tirar isso da sua renda, que hoje é menos do que 5 mil reais, para pagar uma multa de 15 mil? Então, independente do resultado a que se chegue o recurso ordinário, requer-se que a multa seja excluída, levando em conta todo o contexto e, principalmente, que também não foi deferido a liminar da representação. Lógico que isso também não tem a ver com o processo depois, mas, no entanto, naquele momento, a decisão tomada pelo gestor também se baseou no não deferimento da liminar para a suspensão do processo. E caso entenda, a Vossa Excelência, pela não exclusão da penalidade, que ela seja reduzida ao mínimo possível, no caso 160 UFESPs, que talvez o gestor tenha ainda a possibilidade de fazer o pagamento disso. Então, Excelência, com base em todo o exposto aqui nesse processo, nessa sustentação, requeiro seja dado procedência ao recurso ordinário, que seja julgado improcedente a representação e que seja excluída a multa em relação ao gestor em 2010. Obrigado, Excelência.
Nós agradecemos, doutor Rogério, a sustentação oral proferida. Passo a palavra ao conselheiro Antônio Roque Tadinho. Senhora presidente, senhores conselheiros, eu já vi encaminhado, inclusive, o meu voto à íntegra. Eu vou fazer uma pequena alteração no meu voto. O próprio senhor advogado reconhece que há várias questões de dúvidas que foram apontadas pela auditoria, mas eu acho que há um argumento que favorece a retirada total da multa dada ao prefeito, que é o fato de que a representação, quando houve o exame prévio, ela não foi suspensa. Eu não quero dizer que, ao não suspender, o tribunal tenha declarado que ela estava de todo perfeita. A imperfeição foram constatadas durante a instrução. Mas o fato de não ter sido suspenso significa que não havia uma clara e direta violação da lei. Daí porque eu quero votar pelo provimento parcial, retirando a multa, mas mantendo a decisão, porque a decisão foi bem elaborada, com quantos argumentos do senhor advogado, que está começando o ano com argumentos bons, tenha bem feito. Mas eu mantenho a decisão retirada parcialmente e retiro a multa. Pelo provimento parcial, eu voto que está em discussão. Encerrada a discussão, em votação, aprovado. Novamente, agradeço a presença do Dr. Rogério aqui na nossa sessão. Uma boa tarde. Obrigado, excelência. Tenha um bom dia. Bom dia. Continuo com a palavra o conselheiro decano. Item 13, recurso ordinário do prefeito de Pindamonhangaba, julgamento irregular de pregão. Aqui, eu em preliminar conheço. Conhecido. E entendo que nas razões, conforme a íntegra que encaminhei a vossas excelências, não merece prosperar. A ausência de previsão no edital da quantidade de alunos, as exigências, enfim. Eu voto pelo não provimento conforme voto encaminhado. Voto está em discussão. Em votação, aprovado. O item 14 é recurso de Arthur Nogueira. Aqui trata-se de obras, né? Foi aplicado multa também de 300 UFESP, eu em preliminar conheço. Conhecido. Aqui também as razões não são possíveis de conhecê-la em todo. A elaboração do projeto básico, a planilha orçamentária com falhas, o lapso temporal. Eu aqui acompanho a casa e voto por um provimento parcial, afasto a multa, mas mantenho a decisão irregular. O voto está em discussão. Em votação, aprovado. O item 15 trata-se de recurso do prefeito de... Como é que é agora o município aqui? Onde é que está o município? Pederneiras. Pederneiras. É que Pederneira está escrito com letra muito alta. Julgamento de irregularidade e também multa. SDG falou pelo não provimento. Em preliminar, eu conheço. Conhecido. Ainda em preliminar, entendo não ser necessário providenciar cópia desse recurso em numeração própria, com referência ao TC, conforme a proposta de SDG. No mérito, eu verifico que as razões apresentadas merecem prosperar, em razão da singularidade e peculiaridade da contratação e a constatação de que evento foi realizado em termos contratuais, atendendo o interesse da população. Aqui eu sei, aqui houve uma mudança de jurisprudência do tribunal. É negócio de contratação de artista. Como houve essa mudança de jurisprudência, eu estou aqui votando pelo provimento, mas eu quero alertar aos senhores conselheiros que, no caso, em espécie, a contratação é um pouquinho cara. Mas eu não conheço bem essa dupla, Tami e Tiago, o doutor Sérgio deve conhecer, mas eu não conheço bem. Mas o valor aqui, conselheiro Sidney Beraldo, foi 177 mil. Eu não tenho como avaliar, embora a contratação aqui tenha sido
global, ela foi no todo, não foi apenas a contratação da dupla, né? Ela envolvia... E aqui são citados municípios próximos que fizeram a contratação também, em época muito próxima, no valor muito bastante aproximado, 148 mil. Então, o meu voto é pelo provimento, mas eu advirto os senhores conselheiros que eu também fiquei um pouquinho, vamos dizer, assustado, mas eu não conheço esse mercado novo de nova música sertaneja, sertanejo universitário, que não é sertanejo coisa nenhuma, mas eu não conheço bem, não sei o valor do mercado. Pelo se algum tiver alguma contribuição musical a dar... Voto em contra, sim, discussão. Inclusive com contribuições musicais. Encerrada a discussão. Em votação. Aprovado o voto. De repente eu voto contra, é uma dupla de um grande sucesso aí. 16 e 17. Aqui são recursos interpostos por... Eu tinha que retirar uma da pauta, não? Será que não é essa que é pra, que pediu retirada de pauta? Teve alguém que pediu a retirada de pauta. Só me dá um minuto que eu... deixa eu ver se é essa que pediu retirada de pauta. Ai, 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 ai. Não sei se é essa que retirada de pauta, viu? Se eu acabar... Conselheiro, nas minhas anotações que eu costumo registrar quando tem pedido de retirada, não consta nenhum pedido de retirada aqui de pauta. Eu também acho que talvez não seja. É o TC 7992-026-10, mas eu não estou vendo esse TC aqui. Só que anotar TC pelo número não dá, né? Então, eu acho que não é essa daqui. É o outro item que deve ser. Deixa eu só ver, para não cometer a barbaridade de ter combinado a retirada de pauta. Ah, não, já foi. O que eu tinha que retirar era o que teve sustentação oral, é que ele pediu sustentação oral e retirada. Então, não retiramos, então já foi resolvido. Se acontecer alguma coisa aqui, não foi... 16 e 17 agora. Trata-se de recurso do município de Mauá, julgamento irregular. Trata-se... A irregularidade diz respeito a uma autorização de fornecimento. Eu, em preliminar, conheço. O plenário também conhece. Eu quero acompanhar aqui no mérito o SDG. A falha referente à previsão de fornecimento de objetos sem concessão de prazo razoável para atender foi dirimida, restando demonstrada a urgência do atendimento. É negócio de fornecimento de oxigênio, evidenciando a necessidade do prazo no edital. Eu vou acompanhar a ponderação do SDG e vou votar pelo provimento. O voto encontra-se em discussão. Encerrada a discussão, em votação, aprovado. Vossa Excelência continua com a palavra para os itens. O item 18 a 27. O negócio é não atender mais telefone de manhã, viu, Renato? Porque aí a gente não tem essa confusão, não cria essa confusão. O item
18 a 27, eu relato os em conjunto, senhora presidente. Prefeitura de Salto, aqui trata-se de... em preliminar, eu conheço do presente recurso. Em discussão, votação, o plenário também conhece. No mérito, eu acompanho o posicionamento de STG, os argumentos dos recorrentes não se mostram capazes de afastar a falha. Contudo, eu considero o argumento apresentado por Alaor Nogueira Orinque Carvalho e entendo prudente a redução da multa para 160 UFESC. Eu dou provimento parcial e reduzo a multa. Pelo provimento parcial, eu voto que encontra-se em discussão, em votação, aprovado. Agora, item 28, reexame do município de Álvaro de Carvalho. Conheço em preliminar. Conhecido. No mérito, não há o que ajude, a mudança, a conta está igual. Eu voto pelo desprovimento do pedido de reexame. O voto está em discussão, em votação, aprovado. Assim, a palavra para os itens 29 a 50 é do conselheiro Renato Martins Costa. 29, senhora presidente, são autos constituídos para abrigar o exame das contas de 2018 da Empresa Municipal de Urbanização de São João da Boa Vista. A fiscalização, não havendo contas a serem analisadas, sugeriu a exclusão do rol de entidades fiscalizadas por esta corte. As opiniões dos órgãos oficiantes convergiu no mesmo sentido e assim também segue o meu voto, senhora presidente. Voto esse que encontra-se em discussão. Perfeitamente. Em votação, aprovado. Item 30, são embargos de declaração interpostos contra a decisão que negou provimento a pedido de reexame, Prefeitura de Nipuã, exercício de 2017. Embarga o ex-prefeito e a matéria é claramente de natureza infringente, eu conheço e rejeito. Em discussão, votação, aprovado. 31, recursos ordinários interpostos contra a decisão que julgou irregular a prestação de contas de recursos repassados no exercício 2013 pela Prefeitura de Mogi das Cruzes à Santa Casa de Misericórdia local. São recorrentes a Prefeitura e o ex-prefeito municipal. A instrução é de SDG, que opinou pelo provimento dos recursos. Conheço em preliminar. Conhecido. O principal desarranjo que comprometeu a regularidade da matéria foi a incompatibilidade entre os valores previstos e aqueles realizados em cada categoria de despesa, cenário decorrente da elaboração precária do plano de trabalho, fato reconhecido pelos próprios recorrentes. A situação apurada no exercício em apreço, no entanto, em nada se diferencia da realidade constatada em 2012. Aqui estamos falando de uma prestação de contas de 2013. Ocasião na qual a mesma falha foi remetida ao campo das recomendações, a partir de voto do eminente conselheiro Dimas Amaro. Considerando que, em atenção àquele decisório, os interessados não tiveram tempo hábil para corrigir a impropriedade de maneira a repercutir positivamente na prestação de contas hora reapreciada, já que o acórdão foi publicado em maio de 2015, não vislumbro razões adicionais suficientes para que a decisão em sentido diverso, seja eventualmente aqui tomada. Inexistem nos autos indícios de desvio de finalidade, dano ao erário ou uma malversação na aplicação de verbas públicas. É mister ressaltar também que a equipe de inspeção constatou que a quantidade de atendimentos realizados foi semelhante ao volume pactuado, o que corrobora com a conclusão de que os fins pretendidos pela administração foram devidamente alcançados. Em curto razões, com SDG, voto pelo provimento dos recursos com recomendações. Faço um registro ainda, senhora presidente, que houve um pedido de remessa de cópias e, na decisão de primeiro grau, foi atendido com encaminhamento ao Ministério Público Estadual, porém não era o MP estadual quem havia feito a solicitação, mas sim o MP do trabalho. Eu aproveito para retificar esse endereçamento igualmente. Perfeitamente. O voto encontra-se em discussão. Em votação, aprovado. 32 e 33 em conjunto. Recursos ordinários contra a decisão que julgou irregulares concorrência, contratos e procedente representação,
em matéria contratual entre a Prefeitura de Santa Cruz do Rio Pardo e as empresas Sacel Veículos e Qualitá Veículos, objetivando a concessão remunerada e direito real de uso e exploração do imóvel denominado Mercado Modelo Municipal Pedro Queiroz. A instrução de SDG é pelo não provimento. Conheço em preliminar. O plenário também conhece. Há duas argumentações preliminares que eu vou rejeitar. A primeira é quanto a uma eventual prescrição da possibilidade de apreciação da matéria pelo tribunal. Trago, inclusive, excerto de decisão relatada pelo conselheiro Sami Vurman, que bem refuta essa possibilidade. O segundo é porque, em ocorrendo o arquivamento de inquérito civil no âmbito do MP estadual, a matéria igualmente estaria preclusa perante esta corte. Cito, inclusive, doutrina abalizada no sentido de que sequer perante o próprio Ministério Público isto ocorre, que dirá em relação a outro órgão de controle como somos nós, Tribunal de Contas. Portanto, eu rejeito essas duas impugnações. Aqui temos problemas de deficiência de publicidade, não houve publicação em jornal de grande circulação, com disputa diminuta, duas interessadas compareceram, inclusive uma delas foi inabilitada, o valor não ficou comprovado e ainda foi cedida a terceiro à avença, o que expressamente exigiria, em se tratando de concessão de direito real, de específica licitação para tal finalidade. Assim, eu, com o SDG, nego provimento aos recursos. Voto encontra-se em discussão, em votação. Aprovado. 34, recurso ordinário interposto contra a decisão que julgou irregulares dispensa de licitação e contrato da Prefeitura de Araraquara com o supermercado 14, limitada, objetivando o fornecimento de cestas básicas. Recorrente ao ex-prefeito municipal, a instrução de SDG pelo não provimento. Conheço em preliminar. Conhecido. Durante o exercício de 2009, a Prefeitura de Araraquara valeu-se ao menos de 3 dispensas licitatórias amparadas no artigo 24.12 da Lei 8666, para adquirir cestas básicas de alimentos junto ao supermercado 14, sendo que as duas outras contratações já foram julgadas irregulares em definitivo por esse tribunal. Todas as aquisições pretendidas pela administração diziam respeito a produtos industrializados não perecíveis, conforme reconheceu o recorrente em sua argumentação, condição que não se enquadra à hipótese do dispositivo legal invocado para contratação direta, no caso, o inciso 12. O interessado ainda buscou demonstrar a ocorrência de eventual situação emergencial, o que não me parece bastante para endossar os atos praticados, já que, de resto, inclusive, isto comportaria enquadramento legal distinto do inciso 12. Eu encurto razões e, com o SDG, nego o provimento. Registrado o impedimento do conselheiro Dimas Ramalho, o voto encontra-se em discussão. Encerrada a discussão, em votação, aprovado. 35 a 48 em conjunto, senhora presidente. Perfeitamente. São recursos ordinários interpostos pela Prefeitura Municipal de Taboão da Serra por construções de engenharia e pavimentação em PAVE, contra a decisão que julgou irregulares termos aditivos e a correspondente execução contratual, tendo por objeto a construção de túnel liner no trecho final de canalização do córrego Poá, naquele município. Eu registro que, em oportunidade anterior, foram aprovados licitação, contrato e o primeiro termo de aditamento. A instrução de SDG e ATJ Engenharia pelo não provimento. Conheço em preliminar. Conhecido. Em apenas 5 meses de vigência, a obrigação firmada sofreu alterações substanciais no objeto. Ao contrário do alegado, não se pode conceber que o conhecimento das condições de solo não faça parte do planejamento de obra dessa natureza, falha que só venha a confirmar a insuficiência do projeto básico. Por se tratar de matéria eminentemente técnica, a análise de ATJ Engenharia comprovou a insubsistência dos estudos preliminares, não havendo, portanto, fatos verdadeiramente supervenientes que justificassem as modificações no curso da execução contratual. Não se pode admitir, como sendo imprevisível ou de difícil previsão, a condição do solo para execução de obra de túnel para canalização de córrego. Com a instrução, nego o provimento.
O voto está em discussão. Em votação. Aprovado. 49. Recurso ordinário contra a decisão que julgou irregular termo aditivo a contrato entre a Sanasa de Campinas e Tec Composites, objetivando fornecimento e instalação de peças confeccionadas em fibra de vidro pultruada. Recorre à Sanasa a instrução de SDG pelo não provimento. Conheço em preliminar. Conhecido. Como bem ressaltou o SDG, não há de se atribuir ao fornecimento de materiais e peças, por mais nobres que sejam o exercício das atividades finais da companhia, a condição de essencialidade que acarrete demanda continuada, mais ainda se partindo da própria descrição do objeto lançada na cláusula primeira do contrato, segundo a qual o negócio não apenas seria destinado ao fornecimento de diferentes peças confeccionadas em fibra de vidro, tais como guarda-corpos, tampas, grades, pisos, escadas, entre outras, mas também a respectiva instalação em diferentes unidades da hora recorrente. Tratando-se de subsídios bastante específicos, e acredito, de alto valor agregado decorrente do componente tecnológico que incide no correspondente processo produtivo, de rigor que as compras seguissem planejamento alinhado com o repertório de manutenções programadas no tempo, o que enfraquece claramente a medida de extensão do prazo do contrato. De outro lado, o apelo igualmente não convence quanto à regularidade do segundo termo. O aditamento reprovado pactuou acréscimo de quantitativos da ordem de 41,5%, grandeza que evidentemente condena a medida. Nego o provimento. O voto está em discussão. Em votação, aprovado. E por fim, o 50, que é a ação de revisão interposta contra a sentença que julgou irregular matéria apartada das contas de 2018 da Prefeitura Municipal de Uru para análise da concessão de gratificações. O autor da ação é o ex-prefeito. SDG é pelo não conhecimento da ação. Aqui, senhores conselheiros, antes de ingressar no processo propriamente dito, eu até me reporto e invoco a lembrança dos conselheiros Dimas Ramalho e Silver Monteiro, que na sessão de ontem havia sido pautado um recurso ordinário de um apartado. E até retirei de pauta, porque não tenho dúvida nenhuma de que, segundo as adaptações que fizemos em nossa processualística em face da decisão do Supremo Tribunal Federal sobre as famosas contas de gestão e contas de governo, os apartados, em primeiro grau, eles simplesmente serão arquivados e, em segundo grau, o recurso será levado à consideração da Câmara tão somente para que possamos tornar insubsistente a decisão proferida em primeira instância. Mas aqui nós estamos diante de uma ação de revisão. A ação de revisão ataca coisa julgada. E eu quero crer que esse mesmo entendimento automático não se aplica nessa situação. Aqui a ação tem que ser apreciada, a meu juízo, pelos seus próprios méritos. Tem que ser eventualmente conhecida, e o mérito enfrentado se conhecida, ou se não conhecida, não conhecida. Então, com essa ressalva, eu não conheço da ação, já que a documentação nova que alegadamente a instruiria, não tem essas características e nem pode influenciar no resultado do julgado. Não conheço. É pelo não conhecimento que o voto está em discussão. Conselheiro Antônio Roque Cittadini. Eu, senhora presidente, senhores conselheiros, fez bem do conselheiro Renato levantar o assunto. Eu acho que está correto, é isso mesmo. A ação de revisão, ela é uma outra ação. É outra coisa. Ela não está na sequência direta da... E, aliás, é assim mesmo, os prazos são diferentes todos. Então, eu acho que, na verdade, cabe o que Vossa Excelência decidiu. No caso, não conheceu. Exato. Mas, se fosse conhecido, até julgar. Porque Exato. O papel da revisão é exatamente esse. Depois que o processo terminou, que não existe mais... você tem a revisão, que no caso não prosperou. Eu estou de pleno acordo e acho que isso serve de orientação para todos nós em casos assemelhados. Muito obrigado, conselheiro Antônio Roque Cittadini. Muito obrigado.
O voto continua em discussão. Encerrada a discussão, aprovado o voto do conselheiro Renato Martins Costa, que é, com isso encerra-se os votos dessa sessão. Para relatar os itens 51 a 54, a palavra do conselheiro Dimas Ramalho. Senhora presidente, senhores conselheiros, o 51 eu retiro de pauta, retornando ao gabinete. É regimental. O 52 é um recurso ordinário interposto pelo ex-presidente da Câmara de Caconde, diante da decisão pela qual se julgou irregular as contas daquele legislativo em 2017. A reprovação da matéria teve por fundamento irregularidades quanto à concessão da revisão geral anual de subsídio aos vereadores no primeiro ano, falhas da previsão de despesas legislativas e superestimação de repasse, também controle interno ineficiente, existência de cargo de provimento de comissão sem atribuições de chefia, direção e assessoramento. Houve também pagamentos irregulares de gratificações, além de entrega intempestiva de documentos ao sistema UDESP e também superação de limite do inciso 11º, do artigo 37 da Carta da República. Isso, por contas, pelo não provimento. Os pressupostos do recurso estão presentes. Portanto, eu conheço o recurso, presidente. Conhecido. No mérito, em que pese a notícia desacompanhada de documentação comprobatória de edição de ato normativo destinado a regularizar parte das irregularidades constatadas, por força do princípio da anualidade, providências iniciadas ou concretizadas em anos posteriores não afastam as ocorrências verificadas no exercício examinado quanto aos pagamentos de horas extras e gratificações, bem como em relação às falhas de controle interno e no quadro do pessoal. Os documentos que estão nos autos, nessa fase recursal, não trazem dados comprobatórios que pudessem contradizer a bem lançada decisão. Registro que a fiscalização identificou o pagamento uniforme de horas extras aos três funcionários da Câmara em todos os meses do exercício. 20 horas mensais ao primeiro, 12 mensais ao segundo, entre 30 e 30 horas mensais ao terceiro. Quanto ao pagamento de gratificações, merece destaque a variação muito bem consignada no voto do eminente conselheiro Cid Liberaldo, no sentido de que, considerada apenas a função gratificada do almoxerifado, verificou-se que as movimentações de almoxerifado totalizaram R$ 12.621,35, enquanto os pagamentos da respectiva gratificação totalizaram R$ 29.805,95. Permanece igualmente configurada a extrapolação do limite do inciso 11º do artigo 37 da Constituição Federal, impulsionada por cômputo de vantagens pessoais de remuneração do servidor, que recebeu no exercício o total de R$ 34.142,19 acima do teto municipal. As medidas de adequação para a redução salarial adotadas em agosto de 2018 não aproveitam ao exercício em análise. Pelo exposto, acompanho o Ministério Público de Contas e voto pelo não provimento do recurso ordinário, presidente. Voto esse que está em discussão, em votação, aprovado. O 853, recebi memoriais. Então, em homenagem à defesa, vou retirar por uma sessão. Então, retiro com reclusão automática na próxima sessão. É regimental. Vossa Excelência continua com a palavra. Exame, ação de rescisão de julgado proposta por Paulo César Minossi na qualidade de prefeito de Timburi, atual e à época, que deseja desconstituir sentença que julgou irregulares ao convite, termos aditivos firmados em termos para Timburi e a empresa Ait e Barreiros SC. A sentença foi fundamentada em várias falhas, inexistência de orçamento detalhado,
ausência de cláusulas essenciais para a correção do ajuste, enfim, uma série de dados, existência de processo judicial que condenou a ré, empresa contratada, sessão de não contratar poder público 10 anos, e outros dados que encaminhei a Vossas Excelências com o relatório e o voto. MPC, obtido em vista nos autos, nos termos regimentais. SDG, pelo não conhecimento inicial, propondo que o autor seja julgado carecedor de direito de ação. Relatório, passa ao voto. Ação de rescisão foi ajuizada de forma tempestiva, possuindo seu autor interesse e legitimidade. No entanto, creio que a rescisão do julgado não merece ser conhecida por ser o autor carecedor de ação, já que seu pleito se enquadra em nenhuma das hipóteses previstas no artigo 76 da Lei Orgânica dessa Corte de Contas. O postulante sustenta que a documentação nova que estaria apta a modificar o cenário processual e que for obtida junto ao portal do Tribunal de Justiça de São Paulo corresponderia à reforma em segundo grau da decisão proferida nos autos da ação de improbidade administrativa através do julgamento da apelação civil e teria afastado a sanção aplicada à empresa contratada de não contratar a administração pública no período de 10 anos. Todavia, observo que a mencionada decisão judicial em série de apelação já existia à época da sentença rescindente. Assinalo também que o autor não demonstrou ignorar a existência da documentação ora encartada aos autos, ou mesmo que seria impossível sua utilização até o momento processual adequado. Assim, concluo porque as datas dos documentos colecionados são anteriores à decisão que se busca desfazer, como muito bem apontado para o SDG, em folhas 3335. Ressalto ainda que a vedação da empresa contratada a celebrar ajuste da administração pública foi apenas um dos fundamentos da decisão impugnada, que aludiu a outras irregularidades suficientes por elas só para comprometer toda a matéria. Examinando as informações, os elementos contidos na apresentação rescisória, consigno que a documentação juntada nos autos não possui eficácia sobre a prova produzida ou a decisão exarada, não se afigurando, a meu juízo, ainda que de forma parcial, reverter o julgamento desfavorável ao autor. Desse modo, voto pelo não conhecimento da ação de decisão do julgado. É meu voto. Pelo não conhecimento, é voto que está em discussão, em votação, aprovado. Assim, para relatar os itens 55 a 62, a palavra é do eminente conselheiro Sidney Beraldo. Presidente, eu peço permissão para relatar em conjunto os itens 55 a 59. Em análise, embargos de declaração opostos a decisões plenárias que negaram provimento a diversos recursos, na seguinte conformidade. O item 55, por Antônio Luiz Colucci, prefeito municipal de Ilhabela, contra acórdão que manteve a irregularidade de dispensa de licitação, contrato e correspondente execução. Atos firmados entre a Prefeitura e ER Ilha Construções Limitadas. Limitada, objetivando a prestação de serviços com fornecimento de material e mão de obra para a recuperação estrutural das contenções da Avenida Brasil naquele município. O item 56, pela Fundação ABC e por Marco Antônio Espósito, ex-presidente, contra a decisão que confirmou o julgamento de irregularidade de dispensa de licitação, contrato de gestão e também de respectivos termos aditivos, celebrados entre a Prefeitura Municipal de São Caetano do Sul e a embargante, objetivando o fomento e a execução de serviços no âmbito do Complexo Hospitalar Municipal. Item 57, pela Prefeitura Municipal de Bocaina, contra a decisão que manteve parecer desfavorável à aprovação das contas daquela municipalidade relativas ao exercício de 2017. O item 58,
José Edinardo Schettini, prefeito municipal de Matão, contra parecer, que confirmou o parecer desfavorável à aprovação das contas da prefeitura relativas ao exercício de 2017. E o item 59, José Luiz Pérez, prefeito municipal de Brodowski, contra acórdão que rejeitou embargos anteriores por não vislumbrar as alegadas obscuridades, omissões e ou contradições suscitadas pelo embargante. Em preliminar, pressuposto em termos, voto pelo conhecimento. Conhecidos. No mérito, as decisões impugnadas não se ressentem de omissão, contradição, dúvida, obscuridade ou erro material. Imperfeições que autorizariam a oposição de embargos. Os embargantes pretendem mesmo é a reforma dos julgados que lhe foram desfavoráveis, o que não é aceitável por esta via processual. Voto pela rejeição dos embargos, com advertência, no caso do item 59, de que a oposição de novos embargos de natureza meramente protelatória poderá ensejar, além do seu indeferimento in limine, a aplicação de penalidade pecuniária ao embargante, nos termos do artigo 104, inciso 2, combinado com o parágrafo da Lei Complementar Estadual 709/93. Como voto? Os votos estão em discussão. Votação. Aprovados. Também em conjunto 60 e 61, recursos ordinários interpostos por Arnaldo Shigeyuki Enamoto, ex-prefeito municipal de Pereira Barreto, contra acórdão da primeira Câmara, que julgou irregulares tomada de preços, contrato e respectivo termo de prorrogação, celebradas entre a Prefeitura e Wilson dos Anjos Berti Paglia e Companhia Limitada, objetivando a execução de obras de construção de palco fixo na Praia Municipal, bem como procedente à representação formulada pela empresa Engasa X Participações e Empreendimentos Limitada, sobre possíveis irregularidades ocorridas no certame. O Ministério Público de Contas teve vista regimental e SDG se manifestou pelo desprovimento. Em preliminar, conheço. Conhecido. No mérito, é possível afastar a falha referente à disciplina estabelecida para visita técnica, que se compatibilizou com os termos da jurisprudência desta Corte e proporcionou o comparecimento de 5 licitantes para a realização da vistoria. A irregularidade se mantém, contudo, por conta da restrição proporcionada pela requisição de regularidade fiscal relacionada a débitos de ICMS inscritos na dívida ativa e não inscritos, responsável pela eliminação de 2 interessadas, uma delas apresentando sua discordância a esta Corte. Por sua vez, o termo de prorrogação, além de não ter sido precedido de justificativas, foi publicado extemporaneamente e carrega o mesmo vício da matéria principal. Assim, acolho a manifestação de SDG e voto pelo desprovimento. O voto está em discussão. Em votação. Aprovado. Item 62, cuida-se de pedido de reconsideração, interposto por Ari José de Oliveira, Juarez Tadeu Ginês e Martins Gonçalves Martins. Vereadores da Câmara Municipal de São Bernardo do Campo, contra acórdão proferido por este plenário, que denegou a concessão de liminar para a suspensão da decisão revisanda e decidiu pelo não conhecimento de ação de revisão proposta pelos ora recorrentes, julgando-os carecedores do direito invocado. Ministério Público opinou pelo provimento, SDG pelo desprovimento. O processo constou na ordem do dia da sessão de 18/11/20, ocasião em que o plenário conheceu do recurso. Prolatado o voto de mérito pelo desprovimento, o eminente conselheiro Antônio Roque Cidadini pediu vista dos autos
e o julgamento da matéria foi adiado. Na ocasião, reitero o inteiro teor do voto, então, proferido, por entender que o recurso e o momento processual adequados para questionar decisão de recebimento de inicial para a ação de revisão de julgado, e não como querela nulitatis, como pretendem os recorrentes, seria agravo. Como isso não ocorreu e nem foi demonstrada nenhuma justa causa a obstar o exercício do direito de recorrer dos interessados, operou-se a preclusão. Não obstante o alegado cerceamento de defesa do processo das contas, no qual determinou a devolução dos valores percebidos, a maior pelos vereadores, não deixou de ser apreciada pela decisão recorrida. Aliás, diferentemente de outras demandas em que os recorrentes obtiveram êxito na anulação das decisões desta corte pelos mesmos motivos ora alegados, nesse caso específico, isso não ocorreu, exatamente porque todos os vereadores tiveram a oportunidade de oferecer alegações ou de recolher as importâncias recebidas a maior antes de prolatada a decisão da segunda Câmara, situação reconhecida, inclusive, pelo Poder Judiciário, por decisão transitada em julgado. Finalmente, não havendo enfrentamento das demais questões que fundamentaram a decisão hostilizada, elas persistem integralmente e corroboram o juízo desfavorável da matéria. Portanto, mantenho a posição acompanhando o SDG pelo desprovimento. Ouvirei com a devida atenção as ponderações do conselheiro decano. Senhora presidente, senhor relator, eu acompanho o senhor relator no voto. Conselheiro revisor, acompanho o conselheiro relator. O voto continua em discussão. Encerrada a discussão, em votação, aprovado o voto. Assim, para relatar os itens 63 a 67, a palavra é do conselheiro Valdemir Polizelli. Conselheiro, o som. Senhor presidente, senhores conselheiros, item 63 e 64, precisa retirar de pauta com retorno ao gabinete. É regimental. 65, recurso ordinário interposto pelo ex-prefeito de Santa Gertrudes em fase da decisão que ficou irregular o pregão presencial, o contrato, no termo aditivo firmados com a empresa Vivo, Sabor Alimentação Limitada, é ilegal os atos de despesas. Isso é regimental no Ministério Público. Preliminar, conheço, meu Deus. Conhecido. O mérito. A instrução revela vício insanável, oriundo da exigência desnecessária a garantia do cumprimento das obrigações contratuais e, por conseguinte, restritiva à competitividade. A exigência de regularidade dos tributos imobiliários somente é devida quando guardar correlação com o objeto pretendido. Eu voto pelo desprovimento do recurso. O voto está em discussão. Em votação, aprovado. 66, recurso ordinário interposto pela Fundação do ABC, em fase da decisão que julgou irregular o valor de 2 milhões, regular, o valor de R$ 2.808.021,81, e irregular a monta equivalente a R$ 223.506,33, referente à prestação de contas do convênio firmado com a Prefeitura de Rio Grande da Serra no exercício 2015. Condenando a beneficiária de devolução devidamente corrigida de importância impugnada. O juízo desfavorável concernente à parcela destinada à taxa de administração à conta de conflito. Ministério Público de Contas teve vista dos autos. SDG pelo não provimento. Preliminar, conheço. Conhecido. Confere. Razões de recurso alçado pela Fundação do ABC não prospera. Em que pesa a alegação de que o valor impugnado na decisão originária teria sido utilizado para o rateio de despesas indiretas,
não restou evidenciada a forma como se aplicou o percentual para o custeio daqueles dispêndios. Com efeito, o pagamento dimensionado das dispensas não é indevido, desde que previamente previstas no plano de trabalho e demonstradas de forma inequívoca sua vinculação ao objeto convencionado e à fonte do dinheiro. Nesse contexto, e tendo em vista a ausência de demonstrativo específico dos gastos administrativos decorrentes da execução do projeto, objeto da parceria estabelecida, conclui-se que a natureza do pagamento na mão R$106,33 é, sim, taxa de administração, conduta muito tempo condenada pela jurisprudência dessa corte. Voto no desprovimento do recurso. Voto esse que está em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Aprovado. 67 é uma ação de revisão interposta pelo Instituto Educacional, Assistencial e Social de Itapetininga, Vida, contra a decisão dessa corte proferida nos autos TC 15580910, mantida em sede recursal e transitada em julgado em 6 de 4 de 2018, em julgo irregular a prestação de contas, condenando a beneficiar a devolução do valor de R$43.880,24 e a não receber novos repasses até a regularização das pendências, vista regimental ao Ministério Público, regente de não conhecimento. E preliminar, a ação não deve ser conhecida. Para infirmar a decisão já transitada e julgada, embasando-se no artigo 73, necessário é um preexistente, porém ou ignorado ou impossível de ser obtido pelo interessado, e dois, capaz de, por si só, assegurar-lhe o pronunciamento favorável. No caso, realizada posteriormente, mercê de mero inconformismo com o resultado processual. No entanto, a decisão revisenda conferiu adequada interpretação ao contexto fático probatório, e, embora contrária aos interesses da parte, não foi fato. Então, aqui, o som não está muito bom, conselheiro. O senhor pode retornar um pouquinho? Sim. Ah, parece. É por parte. Só as palavras, a parte final. Preliminar, a ação não deve ser conhecida. Para infirmar a decisão já transitada e julgada, embasando-se no artigo 73, inciso 4 da lei orgânica desta corte, necessário cabal demonstração de que o documento novo, apto a aparelhar pedido de revisão, é, em primeiro lugar, preexistente, porém, ou ignorado ou impossível de ser obtido pelo interessado. E, segundo, capaz de, por si só, assegurar-lhe pronunciamento favorável. No caso, percebe-se que o documento público altura de incorporar elementos frutos de diligência realizada posteriormente, mercê de mero inconformismo com o resultado processual. No entanto, a decisão revisenda conferiu adequada interpretação ao contexto fático, e, embora contrária aos interesses da parte, não configura falha, tampouco negativa de prestação jurisdicional. Durante o discurso, não se enquadrar dentro das possibilidades, ainda em preliminar, nego o conhecimento da contestação. O voto encontra-se em discussão. Em votação. Aprovado. Agora, para relatar os itens 68 a 77, os itens finais, a palavra da conselheira Silvia Monteiro. Presidente, eu peço retirada de pauta dos itens 68 e 69 com reinclusão automática. Fica registrado, então, a retirada com reinclusão automática. Vossa Excelência continua com a palavra. Peço também para relatar em conjunto 70 e 73, porque tramitam em conjunto. Perfeitamente. Aqui trata-se de recursos da Prefeitura de Porto Ferreira, de seu atual prefeito, de sua ex-prefeita, e
e da empresa Valfer Construções e Comércio contra acórdão que julgou irregular a concorrência, contrato e termos aditivos, visando a prestação de serviços de limpeza em vias e logradouros públicos. Entre as falhas apontadas estão a falta de transparência na estimativa de preços, o emprego de BDI de 46%, não previsto inicialmente, muito acima do estipulado por órgão de referência, o inadequado dimensionamento do objeto, que demandou alterações contratuais posteriores, entre outras falhas. Aqui o MPC opinou pelo desprovimento. Em preliminar, recursos em termos deles conheço. O plenário também conhece. No mérito, eu acompanho integralmente o parecer de MPC e, para manter inalterada a decisão recorrida, eu voto pelo não provimento do recurso. O voto está em discussão. Em votação. Aprovado. Agora o item 74, em exame recurso ordinário interposto pela empresa comercial João Afonso contra a decisão da Egrégia Segunda Câmara, que conheceu da execução contratual, porém condenou o termo aditivo firmado com a Prefeitura de Mogi Mirim, decorrente de contrato para o fornecimento de cestas básicas. Pesou sobre a matéria a incidência da assessoriedade. Em preliminar, conheço do recurso. Em discussão, votação, conhecido. No mérito, eu acompanho o MPC e voto pelo desprovimento. Voto esse que está em discussão. Votação, aprovado. Itens 75 e 76 tramitam em conjunto. Trata-se de recursos interpostos pela entidade Unisal contra a decisão que julgou irregular contrato de gestão firmado com o município de São Vicente. Segundo a decisão recorrida, a Prefeitura não realizou concurso de projetos ou chamamento público de instituições potencialmente interessadas em firmar o ajuste. Em preliminar, conheço dos recursos. O plenário também conhece. No mérito, os recursos não merecem prosperar conforme voto previamente disponibilizado. Então, meu voto é pelo desprovimento dos apelos. Voto esse que está em discussão. Em votação, aprovado. O item 77, em exame recurso interposto pelo prefeito de Amparo contra a decisão que julgou irregular pregão, contrato e aditamentos firmados com o Grupo de Apoio à Medicina Preventiva e Saúde. A decisão recorrida fundou-se na violação de norma constitucional, tendo em vista a realização de pregão destinado à contratação de médicos para atendimento na rede de atenção básica de saúde do município, em vez de realização de concurso público. Destacou-se ainda a ausência de prévio exame de minuta do edital e do contrato por assessoria jurídica, a ausência de comprovação da realização de adequada pesquisa de preços para justificar a formalização do primeiro termo aditivo e viabilizando o exame da economicidade da prorrogação da vigência do ajuste, e ainda a ocorrência de prejuízos ao erário decorrentes de uma série de divergências quanto aos pagamentos efetuados. Em preliminar, conhecido. No mérito, eu acompanho o encaminhamento proposto pelo Parquet de Contas e voto pelo desprovimento, mantendo a decisão recorrida em todos os seus termos. O voto encontra-se em discussão. Encerrada a discussão, em votação, aprovado. Senhores conselheiros, assim nós concluímos a ordem do dia. Antes de encerrar, eu quero consultar o procurador do Ministério Público de Contas, Dr. João Paulo Jordano Fontes, se requer ciência específica em qualquer um dos processos analisados na pauta do dia de hoje. Eu agradeço, senhora presidente, no pedido do Ministério Público. Nós agradecemos, senhores presidentes. Assim, eu declaro encerrada a nossa primeira sessão ordinária do Tribunal Pleno de 2021. Uma boa tarde a todos.